No Brasil, a gente tem uma desigualdade grande de oportunidades. As crianças que nascem em famílias mais vulneráveis acabam tendo mais dificuldade para realizar seus sonhos na vida. Para tentar resolver esse problema, nós temos que dar oportunidades iguais. Todos têm que começar do mesmo ponto de partida. Para isso, a gente tem que investir na primeira infância, porque desde cedo as diferenças de capacidade das famílias vai afetando o crescimento das crianças. Temos que atuar para diminuir essas diferenças nas possibilidades de investimento das famílias. Por isso, o período da primeira infância é fundamental se quisermos ter um país com mais igualdade de oportunidades. Independente da corrente partidária, independente do partido, da linha de pensamento de cada candidato, é muito importante que todos os candidatos de todos os partidos que estejam concorrendo ao governo municipal tenha a primeira infância como prioridade. A primeira infância é uma pauta que é suprapartidária, por isso ela pode e deve estar presente em todas as propostas de todos os candidatos. Eles podem fazer isso a partir dos seus planos de governo, colocando de forma muito clara quais vão ser as políticas para a primeira infância que esse candidato se compromete, se eleito, a implementar. As políticas públicas relacionadas ao universo da primeira infância, elas já vêm sendo consolidadas e elas já vêm ocorrendo ao longo dos últimos anos. Então, cabe às candidaturas apresentarem melhorias, aprimoramentos, implementações de novidades ou, obviamente, a manutenção daquilo que está dando certo ou que uma dada candidatura entende em termos de narrativa que está funcionando. É absolutamente fundamental que os gestores públicos que desejam ser os prefeitos e as prefeitas, que os homens e mulheres públicos que desejam ocupar essa posição, se comprometam de maneira absolutamente evidente com as políticas públicas associadas à primeira infância. É muito importante que esses candidatos conheçam a realidade dos seus municípios. E para isso, é muito importante o acesso a dados qualificados, a estatísticas públicas qualificadas, que orientem a elaboração do plano de governo desse candidato. Então, para isso, a Fundação Maria Cecília Souto Vidigal, ela se dispôs a auxiliar os candidatos, desenvolver uma plataforma com os principais indicadores de primeira infância de cada município brasileiro, e o nosso objetivo é que esses indicadores sejam uma base para que cada candidato analise a realidade do seu município, conheça bem as características do seu município, para que possam, de forma mais segura, elaborar uma proposta de governo que venham dar respostas para esses desafios.